aqui, ó, pra mim trabalhar com minhas couves, né? Já faz 8 anos. Trabalho com couve picada, né? E salsinha, cebolinha. Agora não tem muito pra mostrar, porque eu tô começando de novo, né? Então, tem pouca coisa. Qual que é o nome da senhora completo? Maria de Fátima Barbosa. Maria de Fátima Barbosa. Isso. E a senhora, a sua data de nascimento? É 15/6/67. 67. 15 de junho, né? Que eu fiz aniversário agora. Faz poucos dias. Faz. A senhora é natural de qual cidade? Eu sou de Teoflotone. Teoflotone? Minas Gerais, conhece? Já ouvi falar? Já ouvi falar, mas eu não conheço assim de... Pra frente de Belo Horizonte, bem pra frente. Lá na onde a senhora nasceu lá, era fazenda, era cidade? Era, não, a gente tinha uma... Meu pai tem uma terra lá, né? Tem ainda? Não, ainda não tem mais, porque já vendeu. Uhum. A gente foi criado na roça a vida toda, né? Uhum. Meu pai, minha mãe, aí a gente nasceu e foi, né, criando a família toda na roça. Então a vida toda a gente trabalhou na roça. Aí depois que a gente ficou adulto, né, cada um foi caçar seu rumo, aí eu fui pra São Paulo, de São Paulo eu vim pra cá. Entendi. E aqui, mas lá... aqui eu casei, formei minha família. Uhum. Mas lá na época lá do seu pai teve quantos filhos? Meu pai teve 8 filhos. 8? Na realidade foi 16, né? 16? 16, só que... Vixe Maria, é filho demais, é. Mas Deus teve misericórdia, né, e foi morrendo, né? Morria, às vezes morria... como que fala? Na gestação, na, né? Própria gestação. Porque naquele tempo lá não tinha muito recurso, né? Como é que era o parto na época? Era tudo parto, parteira, né? Na época, né? E muitas das vezes as crianças não resistiam, morriam. Muitas vezes as mães morriam também, né? Naquele tempo lá não tinha recurso. Mas a minha mãe teve 16 filhos. 16. E só que morreu 8 e ficou 8. Minha mãe criou 8 filhos. Mas e na aí... realidade, contando com tudo mesmo, foi 16. Mas a senhora dos 16, a senhora é qual? Vixe, já tem... Tem as 5. Deixa eu ver, 1, 2, 3. Eu não vou falar, saber quantos que teve na minha frente. Antes da senhora. Antes de mim, porque morreu muitos, né? Então, uhum, eu não vou saber quantos. Porque morria ainda na barriga, outros nasci e morria. Mas assim, que eu, mais velho de que eu, que tá vivo... É três. Dos mais novos, né? Que tem mais o... Deixa eu ver. Tem mais 4, que é mais novo. 5, que é mais, uhum, novo que eu. Então esses daí eu lembro. Eu ainda era menina, eu lembro do... O caçulinho eu lembro, né? Que é o Valdomiro. Eu lembro da minha mãe grávida dele, lembro do parto. Como é que assim, foi o dia do parto? Assim, eu lembro vagamente, né? Uhum. Eu lembro que naquela época lá, falava muito de cegonha, né? Que a cegonha vinha trazer o neném. Então a gente era criança, a gente acreditava aí em cegonha. Eu lembro da minha avó falava pra gente ficar quietinho, que a cegonha vinha trazer o neném pra mamãe. E a mãe lá no quarto, né, com dor e tudo mais, sofrendo, né, do dor do parto. E a minha avó que era parteira. E eu lembro da minha avó com aquela correria, buscando água quente, fervendo água, fazendo chá, essas coisas. E aí ela... De repente a gente escutava assim, os tiros, né? Porque na hora que nascia a criança... O pai tinha a obrigação de soltar um foguete, né? Era a tradição, né? Da época, né? Aí meu pai soltava o foguete, aí a gente perguntava o que aconteceu. A cegonha já trouxe o neném. Então eu lembro dessa parte só. Assim, que foi o caçulinha. Dos outros eu não lembro, não. Só lembro do caçula, quando nasceu, que eu tinha idade, o quê? De uns 5 anos, 6 anos, eu creio, que eu tinha. Aí então eu lembro dessa parte. A senhora lembra-se de se assim que ganhava o neném, tinha que, a mãe tinha que seguir alguma dieta, alguma coisa? Ah, sim, era aquela, antigamente era aquela dieta assim bem rigorosa, né? Que a mulher não podia sair do quarto, ficar dentro do quarto lá 15, 20 dias fechadinha lá com o neném. Aí tinha aquela dieta de ficar 40 dias, né, sem fazer quase nada. Esforço nenhum. Né? Sem fazer esforço e tudo mais. Comer, ela podia comer o quê? Aí as comidas mais era pirão de frango, né? Pirãozinho de frango. Que delícia, né? Que era muito bom. A senhora chegou a seguir isso também? Assim... A senhora teve filho? Tenho dois. Tem dois. Não, mas aí meus filhos já tive aqui, já era do hospital. Mas esse negócio de seguir essas tradições, não. Isso era no tempo da minha avó, da minha mãe. Aí das minhas irmãs pra cá já foi tudo em hospital. A gente já não teve mais essa tradição mais, já tinha mudado. E lá na roça do pai, o que que ele fazia lá pra de renda? Pra sobrevivência. Sobreviver. Meu pai tinha fábrica de rapadura.
Rapadura? É, moía muita cana. Que bonito que devia ser. Tinha plantação de cana, que era imensa, né? E a gente trabalhou muito na plantação de cana, na colheita da cana, cortar cana, moer, né? E fabricar rapadura. Fabricava e ele mesmo ia para a cidade para vender ou não? Aí ia para a cidade vender. É, naquela época lá não tinha recurso, não tinha carro, né? Essas coisas. Então era colocado no lombo dos animais e levava para a cidade grande. Era, vamos falar assim, 60 quilômetros de estrada de chão em cima de dos burros, né? De carga, né? Para levar as rapaduras, né? E aí isso era uma vez por mês, ou de dois em dois meses, quando ele conseguia vender. E aí levava para a cidade, né? Essas rapaduras. Aí tinha um sótão enorme, que era por cima do fogão. Era um de tábua, né? Que aí ia armazenando as rapaduras ali em cima para ela conservar. Eu era menina ainda, mas eu lembro. E tinha uns 10 anos, né? Nessa época. Aí a gente ia armazenando essas rapaduras lá em cima. Era muita rapadura. Aí quando conseguia fazer uma venda, a gente tirava e era tudo empalhada na palha de banana, para ela conservar, para ela não derreter. É, tudo embaladinha na palha de banana. Era até bonito. Devia ser bonito, hein? Não, era uma coisa artesanal mesmo, né? A senhora tem um sotaque mais, parece que mais pro lado do norte. De baiano, né? É, porque é divisa? É divisa. Divisa da Bahia. Porque a senhora não tem um sotaque assim de mineiro. Mineiro tem um sotaque mais... Tem. O R arrastado, né? As pessoas comentam isso mesmo, que eu tenho um sotaque mais de baiano. Mais de baiano. Muito pouquinho, mas... E a senhora veio pra... A senhora veio pra cidade, só falou que foi pra São Paulo, né? É. De lá de... Com quantos anos que a senhora veio pra São Paulo? Já faz muitos anos. Eu tinha 19 anos quando eu vim de lá. Aí depois dessa época eu fui pra cidade, que a cidade... Meu pai morava na roça. Aí eu fui para a cidade de Teoflotone trabalhar de doméstica, né? Para me ajudar meu pai. Aí minha mãe ficou doente. E eu fui para a cidade de Teoflotone. Eu tinha 15 anos de idade. Peraí, a senhora nasceu em Teoflotone? Eu sou de... É que a gente fala Teoflotone, porque é a cidade para divulgar. Uhum. Para divulgar, né? Mas uhum. A gente foi criado na roça. Ah, então, mas é próximo de Teoflotone. É próximo, é 60 quilômetros da cidade de Teoflotone. Uhum. Que é um arraialzinho por nome de Frei Gaspar. É, Frei Gaspar. É, Frei Gaspar. Então, é assim, aí eu fui pra essa cidade trabalhar com 15 anos pra ajudar meu pai, que minha mãe ficou doente, aí já não fazia mais a rapadura, né? Uhum. Porque já tinha meu pai, já tinha perdido já as coisas de fazer, e aí os filhos foram saindo pra trabalhar fora, foi crescendo. Meu pai, como ficou sozinho, parou com a rapadura, minha mãe ficou doente, minha mãe que fazia as rapaduras, né? Uhum. Ficou doente, acabou com tudo. E nisso eu fui para a cidade trabalhar, para ajudar meu pai a acabar de criar os pequenos. Uhum. E eu trabalhava de doméstica, então uhum. Flotou na cidade. Aí de lá, como era uma cidade assim que não tinha muito um trabalho, né? Aí eu acabei vindo para São Paulo, com uma irmã minha que casou e veio para aqui, para Franca. E depois ela voltou para passear lá. E aí ela falou para mim, daqui eu vou para São Paulo, eu vou com você. Aí eu pedi conta do meu trabalho e fui para São Paulo, uhum. Eu e meu irmão de 15 anos. Aí nessa época eu já tinha 19 anos. E aí de São Paulo, eu fiquei lá 4 anos, daí eu vim para cá. Aqui eu conheci meu esposo, casei, formei minha família e aí tô aqui. Entendi. Trabalhando, já trabalhei muito de doméstica, né? Trabalhei muitos anos em casa de família, né? E aí depois eu cansei da vida de trabalhar de doméstica e resolvi trabalhar. Voltar às minhas origens, né? Que você e o marido que arrendou aqui? Não. Foi a senhora mesmo? Só eu, sozinha, que trabalho aqui. Uhum. Aqui é só eu. Assim, quando ele tem tempo, ele vem aqui e me ajuda a capinar um pouquinho, né? Me ajuda a plantar alguma coisa, mas assim, aqui é só eu que toco. Entendi. E pra turma ter ideia aqui, vamos falar assim, né? Tem muita gente que tem vontade de fazer o que a senhora faz. Ou trabalhar na roça, ou se mudar para a roça. O que que a senhora acha de mais prazeroso? O que a senhora acha talvez mais difícil? Assim, que eu acho prazeroso, eu amo mexer na terra. Eu adoro ver o verde. Adoro ver produzir, né? Uhum. Aí quando não produz, aí eu fico triste, né? Quando assim, vem aquela época ruim, que não produz quase nada, aí vem a tristeza. Mas como eu fui criada na roça e
né? Eu tive aquele prazer de criar na roça. Então, para mim, é gratificante, uhum, a roça. Eu ainda desejo de um dia eu mudar para a roça. Quando meu esposo aposentar, né, do trabalho dele, é o nosso sonho. Que ele faz? Meu esposo trabalha numa retífica. E eu não perguntei para a senhora teve estudo? Estudei muito pouco. Até que? Eu estudei a quarta série só. Até a quarta. Só até a quarta série. E na roça, né? Quarta série da roça. Que, se for pensar bem, a quarta série da roça vale a oitava da cidade, né? Porque hoje em dia os estudos estão bem fraquinhos. Bem mais fraco. É. E a senhora acha que fez falta? Fez. Eu vou falar bem a verdade. Fez falta, sim. Se eu tivesse um estudo, talvez eu tinha conseguido um trabalho melhor, né? Ser doméstica, né? É, me fez muita falta, sim. E eu aconselho, assim, a moçada, os jovens, estudar, né? Porque faz muita falta. É, eu pego um emprego dos meus filhos para estudar, para fazer uma faculdade, né? Porque é necessário, né? Hoje, no mundo que nós estamos vivendo, é necessário. Você lembra o que na época lá da sua infância, o que a mãe fazia de comida para vocês, para os irmãos? O que minha mãe fazia? Uhum. Olha, era época de fartura e época que não tinha fartura. Uhum. Era conforme Deus mandava o tempo, né? Tinha a época de, boa, né, de produzir, que era feijão, arroz, milho, essas coisas. Era época de fartura e criava muito porco, né? Muita galinha. Então, a nossa comida era o quê? A que nós tirava da terra. Uhum. Não tinha esse negócio de necessidade de fazer compra, porque não tinha dinheiro para fazer compra. Uhum. Então, a gente sobrevivia do que a gente plantava, que a gente colhia, né? Que é o arroz, feijão, o milho. Do milho engordava o porco, criava galinha. Então, as comidas nossas eram essa. Era, né? Uma moranga, uma abóbora, um tomate que era ali plantado ali. Tudo era da terra. Planta do mato vocês comiam lá? Tipo serraia, caruru? Nossa, é o que mais a gente comia. O que, que vocês comiam lá? Tinha serraia, né? O almeirão roxo, até eu tenho ele aqui, que às vezes, de vez em quando, eu mando para minhas amigas, elas falam, nossa, quantos anos que ela não via, né? Que aqui no estado de São Paulo pouco tem, que é o almeirão roxo, que é aquela pequenininha aqui, ó. Esse almeirãozinho aqui, ó. Esse aqui. Que esse aqui tá pequenininho, ele nasce. Esse aí é o almeirão roxo. E eu tenho. Foi a senhora que plantou ele? É, eu plantei e isso aqui, ele é o. Onde que cai a sementinha nasce? Isso aqui. Às vezes o passarinho também, né? É. E eu tenho mais ali, depois você vai filmar ali em cima, tem uns pés grandes. E esse almeirão aí nasce na terra, né? Então, uhum, tinha bastante isso aí. Alface a gente não tinha muito. Muito porque assim, você tinha que conseguir uma semente para poder semear, né? Não existe mudinha igual hoje, né? Então era tudo muito difícil. Mas tudo que a gente conseguia, a gente fazia com amor, com carinho. E aí produzia. E dali a gente ajudava muitas famílias, né? Que às vezes não tinha, a gente acabava ajudando também. Mas foi muito. Eu falo assim, a minha criação foi muito pobre e no mesmo tempo muito rica. Porque foi muito rica de amor, né? Uhum. A gente tinha pouco, mas esse pouco a gente transformava no muito. Era muito, né? Né? Com muito filho pequeno, mas meu pai nunca deixou faltar nada pra gente. Assim, o alimento, né? Claro que a gente naquela época não tinha nenhum chinelo pra pôr no pé. O chinelo que a gente conseguia, tinha que guardar na caixinha bonitinho pro dia de ir pra igreja. A gente ia pra igreja, tinha que pôr chinelo novo no pé. Então, às vezes a gente ficava descalço, porque não tinha um chinelo pra pôr. Mas a gente era feliz, né? E hoje a gente tem tudo e não é verdade? É. E as roupas, como é que a mãe fazia? As roupas eram tudo de ganhado. Às vezes tinha alguém, um parente que morava fora. Às vezes ia passear lá uma vez por ano. Aí levava aquele monte de roupa. E aí a gente era mais era ganhado. Tudo era ganhado. E o banho, como é que vocês tomavam banho? Era banho no rio. No rio? Aí o dia que tava frio, a gente esquentava água lá no fogão de lenha. E tomava banho de canequinha, né? Na bacia, né? Como falava antigamente, né? E era assim. Banheiro era fora de casa? Banheiro tinha as privadas, privado, né? Que falava antigamente, lá fora, né? Lá no... Era um buraco. Era um buraco, tampado lá. Claro que levantado de parede e tudo mais, mas era um buraco. Não existia vaso, né? E as camas lá? Como é que era nesse lado de lá? As camas eram colchão de palha, né? Palha de milho. Palha de milho.
E tinha as esteiras que a gente mesmo fabricava, né? Esteira de taboa, né? A gente ia no brejo, cortava as taboas e fabricava as esteiras. Que hoje eu queria ter uma dessas e eu não tenho. Até para mostrar para meus filhos, né? Eu tenho vontade de comprar uma. Às vezes a gente acha na feira por aí, né? Nessas feiras. Essas esteiras de taboa é difícil de achar para cá uma. Como é que fala? A matéria-prima, né? A taboa. É, a taboa. E pra lá, a gente, as nossas camas era isso aí. Era esteira ou colchão de palha, né? E as roupas de cama? As roupas de cama, como diz, é igual eu tô falando, é conforme se você ganhar, você tinha. Uhum. Senão você dormia só no colchão. Né? No colchão da palha mesmo. Da palha. Mas a palha, ela colocava ela dentro de um saco? Como é que era? É, fazia vamos falar assim, era um saco grandão, né? Que é um colchão, né? E enchia de palha, rasgava as palhas de milho. E enchia os colchão. De tempo em tempo tinha que trocar. Tinha que trocar. Conforme você vai deitando, ela ia amassando e ali ia, né, mastigando ela. Não ficava boa. Aí tinha que trocar. Vamos falar assim, de seis vezes tinha que estar trocando. E quem que fazia essa troca? Minha mãe. Sua mãe que fazia? Com a ajuda nossa, né, dos filhos, né? Colocava todos os filhos para poder trabalhar. Ali trabalhava em conjunto. Nós era bem pequenininho. Minha mãe já levava nós para a roça desde cedo. É, cuidar de 6 anos, 7 anos, já estava acompanhando minha mãe para ir para a roça. E minha mãe dava uma enxadinha pequenininha para cada um, para incentivar, para pinar. Mesmo que não fazia nada, mas tinha em volta dela, sabe? Igual uma galinha com os pintinhos em volta, era tipo assim. O que, que é esse aqui? Esse aqui é o inhame ou é o... Esse aqui é o inhame. Inhame? É. Ele esse... tá feinho, porque eu ranquei ele esses dias. Não tem um segredão. Você tem que fazer chegar bastante terra no pé dele para ele ter espaço, né, para poder dar as raizinhas, né? Tá nascendo. Porque a terra é bem fofa para poder dar raizinha. Do lado de cá eu tô vendo umas mandioquinhas. Mandioca ali também. Essa mandioca é de alguma qualidade? Essa mandioca aqui é amarelinha, né? É uma mandioca de qualidade, que é uma mandioca muito boa. Tem alguma data boa para plantar mandioca, para colher? Como é que é? É assim, geralmente as pessoas plantam na época da chuva, né? Pra brotar. Mas se tiver um lugar que irrigoa, né? Que irriga, pode ser qualquer época. Igual aqui, por exemplo, eu tenho irrigação e eu plantei ali, ó. Se eu tivesse plantado na época, eu plantei. Não era a época de plantar, senão ela não ia nascer, né? Ia acabar esperando a chuva vir. É claro que a raiz fica lá no chão, esperando, né? Vir a chuva pra brotar. Mas como é que tem irrigação, ela nasceu rápido. Aí assim. Plantou, nasceu. A senhora plantou em média mais ou menos quantos pés de mandioca? Ah, ali tem uma média de uns... Eu creio que tem uns 400 pés. 400 pés. Quanto tempo para ela poder... Para ela poder produzir? É um ano e 2 meses, por aí. Tem a data certa para arrancar ou não? Não. Não tem, não? Não tem. Cresceu? Aí você... Deu um ano por aí, você já pode arrancar, que já tem raiz mais ou menos nessa grossura. E já é. Tudo isso pode... a senhora vende? Vendo. Quando eu tenho, assim, mandioca mesmo, eu quase não planto, não, porque eu tenho pouco espaço. Meu forte mesmo é só a couve mesmo. É a couve. Meus clientes mais é de couve, que eu entrego no mercado. Mas eu tenho meus clientes, assim, que me ligam me perguntando se eu tenho mandioca e tal, tal. Aí eu falo, se eu tiver, eu falo, tem. Aí é onde é que eu vendo. Mas entendi. Que eu faço entrega mesmo nos mercados é só de couve, salsinha, cebolinha. E eu faço almeirão também picado também, mas só para cliente como me pede. Eu não tô vendo aqui, eu ia perguntar para a senhora comia também aquela folha da taioba? E sim, lá tinha muito. Aqui não tem. Aqui não tem. Mas é porque a senhora não tem da raça dela? Não só tenho, não tem a raça. Mas a senhora come isso ainda hoje? Como, sim, eu amo. Atrás da senhora tem ali uma batatinha doce. Isso essa... aqui é batata doce. Essa batata doce, vem cá. Essa batata doce da senhora aqui, qual que é a qualidade dela? Essa aqui é uma batata amarela. Essa batata aqui, eu nem conhecia ela. Porque a gente conhecia aquela branca, né? E a vermelha. Essa aqui é uma amarela, a cor de abóbora, né? Sério? É a cor de abóbora. Foi até o Demir, né, o dono daqui, que arrumou e me deu... Só me arrumou a raminha dela? Arrumou, pra levar? Claro, claro. Depois eu lembro. E falar isso foi bom você lembrar, que eu tenho que arrancar. Pra me levar pra minha nora, que ela tá grávida. Eu fiquei curioso agora, essa eu não conheço. E é uma delícia, viu? Ela é a cor de laranja, ela então. Ela é a cor de laranja. E aqui essas outras hortas aqui da senhora, o que que é? Ó, aqui eu tô fazendo uma plantação aqui de cebola, né? Cebola. Ali tem outro canteiro de cebola. E aqui é salsinha, só que deu um bichinho que ela comeu. Começou a morrer nos pés. Não entendi o que que é.
E aí eu tô tentando descobrir o que, que é que tá comendo os pezinhos da salsinha que tá morrendo. E aí eu plantei mais ali, né? Outro canteiro. O que que a senhora faz quando vem esses bichinhos? Olha, eu procuro jogar cinza de fogão, né? Que diz que mata, né? Os insetos da terra. Não gosto de ficar jogando um veneno, não. Mas só quando, no último caso, eu jogo um mata-pulgão, né? Assim pra mim, pra poder dar uma imenizada. Mas eu procuro mudar de terra. Igual que deu esse aqui, eu já mudei pra outro canteiro. Entendi. Porque eu gosto das coisas, eu não gosto de colocar muito veneno nas plantas. E eu tô vendo ali no chão ali, deixa eu ver se eu pego direito de perto. Aqui, ó. O que que a senhora usa pra adubar? Eu uso adubo, né? Qual que é? É o 021. E uso ureia, né? Ureia? O que que é ureia? Ureia é um adubo que a gente compra na loja. Ureia vende, então, já pronto. Já, é ureia, é um adubo, né? Uhum. E o 021, é o que eu uso aqui nas minhas plantas. Entendi. E eu procuro usar o mínimo possível. Parece que eu tô vendo uma palhinha, alguma coisa. Isso aqui é palha de café. Palha de... É o esterco. O esterco. É, que eu uso como esterco. Porque o esterco é muito caro para comprar. Uhum. Quando eu tenho oportunidade, eu compro esterco, né? De gado, né? Uhum. Ali eu busquei lá no sítio uns 3 sacos. É, mas agora, assim, quando o Demira consegue arrumar as palhas de café, eu uso a palha de café como esterco. Entendi. Mas aqui já foi estercado, né? Já. E essa outra aqui? Essa que tá... Tem umas foionas grandes aqui. Ah, essa aqui é... Rúcula? É rúcula, que eu semeei. Só que essa rúcula aqui, eu não cuidei dela direitinho, ela ficou feia. Uhum. E agora eu vou arrancar pra poder plantar outra. Uhum. Daí eu jogo a sementinha, né? Nasce. Ah, ela deu semente. Não, eu jogo... Ah, a senhora compra. Não, das outras que eu plantei, eu colhi a semente, eu tenho semente. Aí eu jogo a semente no chão, né? Mas a senhora falou que tá feia, pra mim tá tão bonita. Não, tá feia ela. Nossa, mas essa dá pra senhora vender. Não. Não? Não, tá feia. Pra mim vender tem que estar com um produto bonito, né? Essa entendi. Aqui, essa aqui nem eu não como. Cebolinha. É. Ah, e esse outro aqui, ó. Deixa eu filmar ele. Ah, essa plantinha aqui é uma benção, viu? Por que a senhora fala? Essa plantinha aqui, ó. É, muitas pessoas conhecem ela como peixinho. Uhum. E outras conhecem ela como sálvia. Uhum. Ela é uma planta de fazer chá para gripe, para tosse. É, muitas das vezes, assim, meu filho chega resfriado do trabalho, né? Que às vezes pegou friagem, qualquer coisa. E eu pego três ou quatro folhinhas dessa aqui, fervo e adoço com mel e dou para ele. No outro dia tá sãozinho. É uma benção. Isso aqui eu não fiz sem coisa, eu não sabia, não. Tinha muito aqui. Aí o meu menino levou para fazer muda, tá lá na minha casa. Nós fez um viveiro de muda lá. E de tudo quanto é planta, sabe? Lá meu menino tá fazendo. Aí eu acabei levando, arranquei dessa lata aqui, levei pra poder fazer pra tirar a raça. Tirar a raça. Médico era. Ninguém pensava em médico. Só se estivesse morrendo, né? É, tudo era assim, remédio caseiro. Era o que, chá, que você lembra que a mãe fazia pra vocês? Era tudo quanto era tipo de chá, é hortelã, poejo, essas plantas assim, planta do mato, né? Meu pai tinha aquele costume de uma vez por ano, eu não lembro que data que era. Não sei que data, não lembro a data. Não sei se é 12 de outubro, parece. Ele ia pro meio do mato, das montanhas, caçar raiz, né? As raízes que é pra fazer remédio. Ele Você lembra ia... de alguma raiz que ele usava? Lembro, que ele falava quina, então, tal de quina, de buta, pra tudo. Essas raízes, assim, não vou lembrar de todas. Usava muito o erva Santa Maria. Já ouvi falar. Lá em Minas é mastruz, né? Mastruz? Mastruz. Aqui conheço por erva Santa Maria. Inclusive, eu até tinha muito dele aqui. Agora já capinou e sumiu. Então, eram esses remédios. Era só remédio caseiro. Lá não existia falar que tinha um comprimido para tomar. E eu, quando ia na cidade, que comprava o máximo que comprava era uma Novalgina, né? Que, né, nós conhecemos Dipirona e Novalgina. Que era para febre. Para febre. Mas o resto tudo era casa, era remédio da roça mesmo, de chá. Couve a senhora tem plantado mais ou menos quanto pé? Mais ou menos 1.500 pés de couve. E depois que planta ele, quanto tempo que ele demora para começar a produzir, para vender? Para vender?
se for uma época boa igual tá agora, você plantar agora, que é a época do frio, que é a época das plantas, né? Uhum. Que é a de folha que produz mais, demora uns 2 meses para mim começar a já colher. Mas quando é a época da seca, né? Da seca não, das águas, aí já demora mais. Eu não gosto de... Muita umidade. A folha não gosta de muita umidade. Eu já achava que a água, que ela gostava da água. Não. E ela fica produzindo quanto tempo, dona Fátima? Aqui é uns 6 meses. Aí tem que arrancar. Aí eu tenho que arrancar e plantar tudo de novo. Sério? É, sério. Eu já vi, eu não sei se é a qualidade da couve, mas eu já vi alguns vídeos que o pé de couve chega a dar 2 metros de altura. Tem qualidade de couve, eu já até que tive. Que aceita. É, isso. Eu já tive já, é a couve roxa, né? Só que nessa terra aqui não aceitou, a couve não produziu nessa terra. Eu plantava em outro lugar, que eu só plantava essa couve, que é uma couve muito boa. Ela ficava bem grandona assim, e ela dava os galhos, e dava cada folha, que era uma beleza. Só que aqui, eu pelejei para poder cultivar ela aqui, não consegui. Ela não gostou do clima. Não gostou do clima. Que aqui ou da terra, né? A terra é terra vermelha, né? E ela gosta de terra mais de areia. É aqui, só essa couve aqui se deu bem aqui, essa qualidade. Deixa eu perguntar outra coisa pra senhora. A senhora já vende a couve picadinha, né? Já picadinha. Diz que a senhora tem uma máquina de picar couve, é isso? Tenho. Eu tenho uma elétrica, né? Uma grandona elétrica. E tenho uma manual. Quando eu tava picando bastante, né? E agora eu tava te falando que isso aqui era tudo cheio de couve, de lá de cima até aqui. Uhum. Aí eu tinha uma pessoa que me ajudava. Aí a gente picava muita couve, eu entregava em muitos mercados e eu usava ela. Eu picava muito, eu fazia tipo assim, 100 couve por dia, vamos dizer. Aí eu tinha que usar essa elétrica. Mas agora, como tá devagar, como eu gosto de falar, eu parei, eu fiquei doente, parei. Agora que eu tô voltando de novo com a minha horta, aí eu tô usando a manual, porque eu tô picando pouco. Então eu uso a máquina manual, que ela é pequenininha assim, mas ela dá um rendimento bastante, sabe? A senhora pega da turma pra picar? Ou não? A senhora só pica da senhora? Só a minha. É, porque eu fiquei imaginando, quando ele falou que a senhora tinha uma máquina, e a senhora tinha suas couves aqui, eu imaginei que se a turma quisesse levar pra senhora picar lá, se a senhora pegava isso, mas não compensa, não. Não compensa, né? O trabalho, né? Não compensa, porque também a pessoa às vezes vai lá levar só pra mim picar, eu não sei, não tem nem como cobrar, né? Entendi. Né? É, mas às vezes... Às vezes o cara tem uma coisa de couve, né? Uma horta de couve. Yeah. Eu não sei o tempo que dá pra senhora tá picando isso. Mas às vezes o trabalho dele tá picando na mão lá, ele compensa ele pagar, né? Não, aí sim, aí já porque pra picar bastante, pra né? Picar muita, né? Picar muita. A senhora tira um dia pra picar do cliente e tal, não sei, né? Se compensa. É tudo talvez isso, dava certo, né? Talvez dava certo. Mas é coisa de conversar também. É, tudo isso é conversando, né? A couve, a folha da couve já não se vende mais, né? Só a folha inteira, né? Vende. Ainda tem lugar que pede? Tem, nossa. Eu tenho meu cunhado que tem uma horta gigantesca lá em Patrocínio. Ele só vende só de maço. E ele vende muita. É? É, muita couve. Só que ele vende só de maço. A senhora consegue vender quantas bandejinhas dessa... Aliás, fazer quantas bandejinhas? Como é que é o que a senhora leva pra cidade? Como é que é? É assim, eu agora, como eu te falei, né, que agora tô vendendo pouca, né, eu tô com pouco mercado, tô precisando de dar uma renovada na minha firma, né, tenho firma aberta e tudo mais, mas aí o altar te falando que eu fiquei doente, aí acabou eu perdendo quase tudo, aí eu voltei de novo e agora tô vendendo pouco, então eu tô fazendo na média de 80, 70 couves por semana. Por semana. Muito pouco. E aí a senhora vende para mercado, vende para varejão? Eu vendo nos mercados, varejão. Eu tinha uma clientela muito boa, só que aí eu perdi. Né? Agora, porque pelo tempo que a senhora parou, né? Aí eu perdi minhas notas, não tive como tirar mais nota. Uhum. E é onde que eu perdi os mercados grandes. Ah, eles pedem a nota. É, sem nota não tem como eu entregar nos mercados grandes. Por exemplo, no Gomes, no Lopes. Então eu entrego esse nos mercados pequenos, nas vilas, né? Uhum. Feijão andu. Esse é só pra consumo seu. Esse é só pra consumo meu. Eu gosto muito desse feijão. Inclusive ontem eu catei aqui ontem as que tinha. E tô com um balde cheio, né, pra me debuiar. Que eu gosto muito desse feijão. Parece que solta um óleo na hora que debuia. Aham, solta um olhinho. Como é que a senhora faz ele na comida? Olha, esse feijão aqui é de farofa, né? É o feijão
senhora colhe ele verde assim? É, o certo é colher aqui assim, verde assim. É uma delícia você fazer a farofa de feijão andu. Eu nunca comi esse feijão. Nossa, muito, uma delícia, viu? É, aí eu faço, você faz a farofa com bacon, com calabresa. Nossa, mas aí tem que cozinhar ele. Aí você cozinha. Você debuia ele. Uhum. O bom é ele fazer ele assim, né? Mais assim, né? Mais verdinho. Mais verdinho. É, inclusive, ontem que eu colhi até você. Você já tem base preta aqui, ó. Que aí ele demora mais a cozinhar. Né? Esse aqui já tá a base mais seca, mas eu prefiro ele mais verdinho, tá vendo? Opa, caiu no chão. Aí o carocinho já fica mais durinho, né? É gostoso também, assim. Só que esse demora um pouco mais pra cozinhar. É, você não pode pôr na pressão, não derrete. Você põe pra cozinha natural, né? Na panela uhum. normal, né? Aí a senhora mistura ele com... Aí depois que ele tá cozido, você escorre a água dele. Aí você vai fritar o bacon, a calabresa. E depois você põe bastante ar, bastante cebola, joga dentro, mistura tudo. E depois você põe farinha. Qual farinha que a senhora tem costume lá? Aí eu ponho farinha branca. Mandioca. É, farinha de mandioca branca. A senhora sabe fazer farinha? Eu já fiz aqui. Já fez? Já. Eu já fiz pro Demir aqui. E fez para vender ou para consumo? Eu fiz para o consumo. Bom, a gente faz aqui, divide, né? Igual o Demi tinha mandioca, a gente fez. É, o rapaz que arrenda aqui para baixo, deu um varejão e ele pegou para vender também. Então aqui a gente fez um tantinho bom, né? Então a gente acabou passando um pouco para ele vender. Mas é para o consumo mesmo. Mas já faz um tempinho que a gente não faz. O dia que vocês for fazer, me chama pra me filmar. Eu fiz rapadura. Olha, não, essas coisas eu quero filmar. Meu pai me ensinou, né, a fazer. Então, essas coisas eu quero filmar. O povo fica doido pra ver essas coisas. Aí eu vou ver com ele, né, o dia que ele quer. Vê o dia que for, me chama. Aqui, a senhora que fez esse estaleiro de... Eu não sei como é que chama isso. Irrigação. A irrigação? A senhora que mandou fazer? Foi eu que mandei fazer. Porque... Sem ela aqui, deve dar muito trabalho pra... Não, sem ela não tem como aguar, porque é muita coisa, né? Então aqui assim, a bomba fica muito longe lá embaixo, o rapaz, daquela outra de lá, liga a bomba, a hora que ele vai ligar dele, já liga assim. Aí ele já liga a minha. Aí eu... Já agua pra senhora. Aí, eu só que eu tenho que estar aqui pra estar mudando, né? Porque como é muito longe a bomba, a água chega aqui, não tem muita força pra chegar aqui, pra irrigar tudo de uma vez. Aí eu tenho que, ali tem os registros que eu mudo pra cá, mudo pra lá. Eu vou revezando. E passarinho não pica as folhas da senhora, não? Não. Até que eu nunca tive problema com passarinho, não. E quando você tem problema com formiga? Ah, formiga é direto, né? Formiga que não dá tempo. E o que que a senhora faz? Aqui a gente sai procurando as casinhas delas e colocando veneno, né? Pra matar, né? E mais formiga aqui dá bastante. Bastante? Juízo. Qual que é aquela... Saúva? Aquela cabeçuda vermelha. Cabeçuda vermelha, é. Inclusive, esses dias tudo aqui, eu nem pôr um remédio aqui no meio, porque tinha bastante casa delas aqui. A senhora usa aquele regente? Ou não? Não, granuladinho? Não. Aquele regente lá, ele não deu muito certo aqui pra mim, não. Não. Eu compro um granuladinho que vende na casa, você me chama... Chama... É Tato. Tato? É. Aí, aqui a senhora irriga todo dia? Agora no frio não tá irrigando todo dia não, irriga um dia sim, um dia não. Ontem mesmo, por exemplo, não irrigou, pelo que eu tô vendo aqui, que ontem eu fui embora mais cedo, não tinha ligado ainda. Uhum. Mas é quando no tempo do sol quente é todo dia, preferi duas vezes no dia. Se falhar um dia também não faz mal. Não, as couves não sentem muito não. Couve é mais resistente. Agora cebolinha, salsinha, essas coisas precisam estar voando todo dia. A vantagem também de vender a couve picadinha é que, eu imagino, é que vai a folha pequena, a folha grande, né? Você aproveita tudo, né? Aproveita tudo, né? Aproveita tudo. Porque para mandar para o mercado a folha pequena, a turma não gosta muito. Né? É, assim, na época que tá em falta, né? Qualquer coisa que você pôr lá, vai. Vai, né? A pequenininha, a grande. Agora, nessa época agora que tá tendo bastante folha... Vai preferir uma folha grande, né? Saudável. Que ela rende mais, né? Também, rende, né? Mais, né? E, bom, então é alface, couve, cebolinha, almeirão, salsinha, almeirão. Meu almeirão acabou, eu vou ter que plantar mais. Então a senhora tem uma variedade grande aqui, né? É, mais ou menos.
Qual que é a metragem que a senhora arrenda? Eu creio que seja... Bom, eu nunca menti, não, mas eu creio que seja o quê? Uns 800 metros? 800 metros. É, mais ou menos. Eu tô vendo também, só tem um estaleirinho aqui. O que é esse estaleirinho? Aí eu plantava feijão... como é que fala? Vagem. Vagem? É, só que agora eu não tô sem, filho. Eu não plantei outra, igual eu falei que esses dias eu tava animada de trabalhar. Uhum. Inclusive nasceu um pé aqui, caiu semente no chão e tá cheio de vagem, só que já tá até dura. Essa não dá mais. Aí você vai deixar pra tirar a semente. Não, tá até que dá? Mole, dá. Só que eu não. Aqui era cheinha, que Deus deu muita vagem. Que eu catava uma caixa de vagem. E era pra vender também. Vendi. E esse outro aí é tomate no chão? É tomate. Nossa, que bonito. Aí, ó, que maduro, ó. Olha, que beleza. Deixa eu ver se dá. Olha outra, né? Caixinha, que tá bonita. Tomate que é esse, dona Fátima? Esse é o tomate cereja, né? Que se fala, né? Nossa, mas ele tá um cerejão, né? É. Graúdo. Tá. Deixa eu tirar ele, aproveitar e tirar ele. Então, o bicho vai acabar vindo aqui sugar ele, né? Toma. Esse também a senhora vende? É, quando tem bastante eu vendo, mas assim... Tem um que tá de vez aí, eu não sei se já dá pra apanhar. Dá pra apanhar. Esse aqui é o cereja. E ali tem umas pimentas também? É, essa pimenta de moça, ela, não sei se é porque cai muita água aqui, ela não tá produzindo conforme, não. Ela tá... Elas não gostam de muita água, né? Quando cai água todo dia, ó. Uhum. Tá vendo, ó? Aí ela pudesse, tá. Sabe? Só essa pimenta que a senhora produz aqui? É, esse aqui, na realidade, eu nem gosto de plantar essa pimenta aqui, não. Minha irmã plantou esses pés aqui. Tem uns pés. Mas não deu muito certo, né? Aqui o que que é? Amendoim. Esse é amendoim? É, amendoim. A gente plantou aqui, acabou jogando, até ele nasceu por aí. E aí eu acabei deixando ele aí. Amendoim tá caro, né? Tá. Deixa eu ver que gosto tem a folha. Ele é amargo? Eu prefiro mais ele do que aquele outro. Tem um outro amargo. Ele não é amargo, não. Não é tão amargo, não. Só que esse já tá velho. Ele é bom quando tá a folha mais novinha. Aí ele fica mais gostoso. E tem uns pezinhos de quiabo aqui. Que eu tinha uma plantação de quiabo. E também eu vendo quiabo também na bandeja, né? Mas aí agora essa época não é época de quiabo. Plantei uns pezinhos aqui, mas eu só penso pro consumo. E essas coisas a senhora tem tudo por encomenda? Tem. A senhora dirige? Dirijo. A senhora entrega? Se eu, vamos supor, eu vou pegar e ligar pra senhora e falar, eu quero quiabo, couve, as coisas, a senhora vai lá e entrega. Se eu tiver, se precisar, eu levo pra você. Legal, bom saber. É, você. Hoje mesmo, se a senhora quiser separar um pouquinho de cada que a senhora tiver aqui pra eu comprar, eu já vou comprar da senhora já. É, o que eu tenho ali agora é só cebolinha, salsinha e a couve, né? Agora, no momento. É mandioca, não tô tendo agora, porque as cotinhas que eu já até arranquei. Elas estavam no ponto de colher, né? Que é os pezinhos aí. Logo, logo eu vou ter bastante mandioca. A mandioca tem um... tem uma clientela que muito boa de mandioca. Só que tá faltando, né? Tá faltando mandioca no mercado, você sabe, né? Eu não tô sabendo. Tá. Não tá tendo mandioca, não. E o rapaz aqui que trabalha aqui embaixo não tá muito mandioca. Só que ele não tá tendo muita também. Mas quando ele tinha muito, mas essas plantações tá grande, mas não, na hora que vai arrancar ela não dá. Ainda tá fininha ainda, não compensa arrancar. Se arrancar agora dá prejuízo. É, ela é nova ainda, ela tem uns 6 meses. E é com 8 meses já tem mandioca. 8, 9 meses por aí. Só que elas é nova ainda. Essas mudinhas novas que só plantou quando? É, tem 15 dias que plantou. 15 dias. Já tá pegadinha, né? Cebola de cabeça? É. Mas esse é para consumo só. É só para consumo. É pouquinho, né? Aqui, ó, pra você ver, ó. Aqui, agora mesmo forma a cabecinha, ó. Tá vendo? Nossa, que interessante. Então, vai essa demorar é a cebola um de cabeça. É a cebola de cabeça. Gente, eu mordi ela. A folhinha. Tá ardida? É, não, para mim é igual a cebolinha mesmo. Né? De cheiro. Mas é. Muito gostoso. É passa fome. Ó. Eu não posso passar vergonha, né? Como... tem batata, não tem, né? Opa! Não. Ah, não, mas tem sim, que eu tô vendo. E essa batata aqui, ela produz rapidinho. Mas eu tinha pedido pra senhora me arrumar, é mais uma raminha também, a senhora não preocupa, não. Claro.
É pra levar a mudinha mesmo dela, sabe? Você tem sítio? Tem chácara. Olha que legal. Olha, mas parece que aqui não tá tendo mais... Não, mas tem, já tirou muito aí, já tá bom. Mas só pra eu levar pra experimentar só, não, e só não, me dar um gaim pra mim. Plantar, né? Pra me plantar lá. Não, mas isso aqui é porque eu arranquei há poucos tempos. Mas ela costuma ter muita batata. A senhora não quer levar pra que tá grávida lá, que a senhora falou, vou que tá com vontade? Eu vou levar agora. Eu vou tirar mais. É, a batata doce é um trem que é quase que mágico, né? Você plantar, olha, você vê que beleza. É. Você planta um raminho e a terra essa tá boa. Essa batata aqui é, né? Produz rapidinho, viu? É. Isso aqui eu arranco direto, eu tomo pra lá, tomo lá pra cá. Eu não espero, como diz assim, plantar e esperar. Eu venho que tomo ela pra cá, uhum, e colho, igual eu tô tomando agora. Daqui uns 3 meses eu venho e tomo ela pra cá e tiro mais. É uma beleza mesmo, né? Essa não compensa plantar mais? Compensa. Essas mas que quebrou, sabe? Pode jogar aqui pra mim que eu levo, mas viu? Sabe o que acontece? Tem problema é não pra mim. Eu, como eu trabalho sozinha, eu não dou conta de muita coisa, né? Uhum. Quando eu tinha uma pessoa que estava me ajudando, eu produzia mais. É porque a batata doce tem que ter um... Tem que ter esse... Como é que a senhora chama esse... Essa terra que a senhora juntou, como é que é o nome que a senhora dá pra isso? O quê? É canteiro, né? É. Tem que fazer um canteiro, uma leira, né? É. Se não fizer, ela não produz boa. Fica difícil não. De arrancar às vezes também, fica, né? Fica, tem que ter uma leira assim, por fim. Aqui tá assim porque não tá voando aqui, ó. Não tá caindo água. Mas já era pra plantar muito. Tem muita batata. Já não tá tendo muito aqui, não. Olha, eu vou falar pra senhora, pra mim que já tá passando de bom, viu? Deixa eu ver se eu consigo achar uma aqui pra mostrar pra turma. Batata doce dela aqui, ó. Ela é uma batata que, ó, o interior, ela é laranja. Vou quebrar no meio pra você ver. E ela, o interior dela dá cor de laranja, né? Igual abóbora. Deixa eu ver se eu corto. Aqui, ó, quebra essa aqui que vai estar mais fácil, ó. É. Parece uma cenoura por dentro, parece, né? É, parece, é. E é uma beleza, delícia, hein? Viu? A gente assa no fogão de lenha ali, eu ponho a tarja quando o fogão tá aceso. Uhum. Aí a hora que eu vou embora, eu pego, abro as cinzas assim, ponho a batata e tampo, jogo as abrasas por cima e vou embora. Quando eu chego no outro dia de manhãzinha, meu café da manhã é essa batata assada. Aí eu trago café. Você já comeu batata assada? Desse jeito você tá falando, nossa, não. Tá me dando vontade. Mas esse não tem bom. Pensa num negócio bom. A senhora trabalha com a mão na terra mesmo. É, eu trabalho com a mão na terra. E bicho, nunca picou a senhora? Graças a Deus. Deus tem me guardado que bicho nenhum tem me picado, não. E eu passei, foi vergonha com você aqui agora, achando que é muita batata. Não, mas eu não tô achando vergonha, não. Pra mim, agora que a senhora tá apanhando é pra moça lá, né? Porque pra mim já... É porque você sabe que essa batata aqui... Olha aqui, ó. Não. Eu tô falando pra você que tô passando vergonha, mas não tô, não. Ó, tá aparecendo. Não, não. Porque essa batata aqui, ela dá muita. É uma batata muito boa de produzir ela, viu? Isso aqui, ó, tudo vai... E ela torna a crescer de novo. Ela, você volta pra terra, ela volta a crescer. Aham. Uhum. É porque eu não tô agora aqui esses dias, então ela não produziu muito de acordo, né? Não, mas eu... Ixi, eu lá na minha chácara lá... Então eu queria que a senhora me arrumasse, na verdade era só o... Aham. O ramo, eu já... É, lá eu tenho costume de arrancar ela com a mão. É, né? Meu pai me ensinou a arrancar ela com a mão. É, mas você sabe o que acontece? Quando tá... Como é que tá seco, não tem jeito. E eu... quando tá assim, ó... Você enfia a mão aqui no meio, que você arranca. Você já acha? É. Que eu vou plantar hoje ainda. Vou poder no saco, não se leva. Tá. Põe aqui do lado, depois eu passo aqui pra pegar. Tá. Em cima de tudo, eu quero agradecer a senhora. O tempinho que a senhora deixou eu estar entrevistando a senhora aqui. Mas eu quero vir mais vezes... Pra poder a senhora me mostrar o dia que a senhora for fazer a farinha, o dia que a senhora for fazer o... A rapadura. Levar ele pra ela, depois... Pode pôr o dela junto com o meu. Não, eu vou pôr nessa colinha. Depois a senhora separa lá um pra ela e um pra mim, não tem problema eu não. Eu vou pegar essa colinha e já põe. Aí já põe no carro, senão eu acabo esquecendo, hein? Vou levar a sua. Então, tá. Já põe nossa colinha aqui também. Isso aqui era couve de fora.
É a coisa mais linda de se ver. É, né? Mas agora... Mas, sim, não, mas o que que deu com a senhora? É que eu fiquei doente, né? De quê? Me deu pneumonia 3 vezes em seguida, aí eu tive que parar. Nossa! Aí eu voltei. Né? Aí foi brabo então, hein? É, deu 3 vezes em seguida e eu tive que parar um tempo. Mas agora vai dar certo de novo. Agora eu tô voltando, mas... Voltando devagarzinho, mas vamos... Tem que ser, tem que pegar a toada aos poucos. O que que é esse? Esse aqui é o... Funcho? O funcho e a erva doce ao mesmo tempo, né? E aquele que você pica aí no chão, o que que a senhora faz com esse montinho aí? Esse aqui é o tal da couve, que é de estalo, né? Uhum. Mas aqui ainda vira esterco, alguma coisa? Esse aqui vira esterco orgânico, aí ó, eu jogo pra lá, depois vai descendo, eu vou esparramando pra terra, né? Que ele deve dar um esterco muito bom, é, né? Isso aqui é a menta, né? O que que a senhora usa a menta? Aí faz chá, né? Eu não perguntei o que que a senhora, pra que que serve o funcho. O funcho serve pra poder dar chá pra beber. E pra gente também, pra... E essa menta? Pra beber quando tá com gases, essas coisas assim, né? A menta a gente faz assim mais pra um chá à noite, pra poder desintoxicar, né? Pra ver se tá tossindo. Usa junto com o manjericão, né? Quer dizer, o manjericão. O manjericão também serve pra tempero. Diversas coisas. É. E esse aqui é o poejo, ó. Eu mudei pra cá, ó. Vamos ver se você não via. Ó, esse aqui é o poejo, ó. Que faz chá pra beber. Esse aqui é o hortelã da Síria, né? Hortelã da Síria? Da Síria. Tem um tomatinho tapera também ali? Aí. Só um passarinho que planta. E essa folha aqui? O que, que é essa folha? Ai, eu esqueci o nome dessa folha aí. O Demir sabe. Minha irmã planta isso aí. É um remédio também. Remédio? É. A senhora lembra pra que serve? Pra infecção, pra... Infecção? É, fala que é pra infecção. Aí é chá que toma? Faz o chá. Que coisa, hein? Se a senhora lembrar o nome, a senhora me fala depois. Que eu pôr no vídeo. Capim-cidreira, né? Capim-cidreira, eu conheço. É. Esse é pra calmante. É. Esse aqui também é o poejo, que eu mudei pra lá um pouquinho. Tem uma cana bonita do Sô Ademir, né? É, Sô Ademir, uma cana de qualidade, de raça. Mas tá certo. Você me arruma essa colinha, não posso essas ramas pra ele? Mas as ramas eu posso pôr até no porta-mala lá. Não tem problema, mas não. Você põe a rama e põe a batata por cima que você já leva tudo junto. Oi, Cauê. Você não dormiu não, meu amor? Você não vai dormir? Quem mais não dorme agora, gente? Dorme não? Cadê a Catarina? Dormiu? Não. Na casa familiar. Ah. Obrigada, menina. Então vamos ali pro senhor pegar pra mim uma couve, uma salsinha, uma cebolinha. Não, pode deixar. Olha, amor. Cebolinha, salsinha e cebolinha, tá? Salsinha e cebolinha. E aqui a couve. E aqui a couve. É o que eu tenho hoje. Não, mas tá ótimo. Tá bem? Aqui tem os contatos da senhora? Tem. Deixa eu ver se não tá... Fala pra mim, não tá aqui, ó. 99-167-6012. Isso, é esse mesmo. Senhora das Couves. Isso. Eu sou aí. Senhora também. Opa! Deixa eu abrir pra senhora. Agora a senhora vai fazer as entregas? Uhum. Aí agora a senhora vai, entrega nos mercadinhos. É. Depois volta pra pegar mais? Eu vou voltar pra mais tarde, pegar mais um pouquinho. Quantas viagens a senhora faz no dia? Não, é só... Hoje eu vou fazer duas porque eu atrasei tudo. Enquanto eu não peguei o suficiente. Aham. Né? Uhum. Mas é só uma viagem. Uma viagem só. Então Os tá. Todos os dias vem capinar, vem plantar, né? Vem cultivar, né? Então tá. Bom serviço pra senhora. Obrigada, viu? Fica com você Deus, viu? Então tá. Eu vou vir outras vezes pra filmar a senhora de novo. Vem com o Demir. Combina com o Demir direitinho. De que for fazer, que eu te chamo. Então tá. Tá bom? Com Deus. Obrigado. Pessoal do canal do Chico Abelha, Lucas Pereira Lima de Franca, mais uma vez gravando o vídeo em parceria com o canal do Chico. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e
pessoal da região de Franca, que quiser estar gravando o vídeo aí, entre em contato comigo através desse e-mail que está aparecendo aí na tela, ou do Instagram também. Joia? Obrigado e um abraço a todos.